Os moradores do loteamento Wolf reclamam de problemas na tubulação de esgoto do bairro, o que estaria levando mau cheiro para as casas próximas ao local. Segundo os próprios moradores, eles estiveram por diversas vezes na prefeitura municipal solicitando reparo, inclusive oferecendo mão de obra para o conserto. Na sexta-feira, 27 de fevereiro, os moradores abriram um buraco na rua em forma de protesto. O esgoto há dias transbordou pela falta de vazão da água e os moradores têm de conviver com o mau cheiro. Crianças pequenas brincam próximo ao esgoto que escorre pela rua. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.